filhos, irmãos, a paz do Senhor. A paz do Senhor, meus irmãos. Prazer em estar convosco nessa oportunidade. Eu quero tributar a Jesus toda a glória, toda a honra e todo o louvor. Jesus disse em João 15:5, a partir do versículo: sem mim nada podereis fazer, a unção é dele, a glória também é dele, o louvor é para ele. A igreja que me ouve pertence a ele. A palavra que eu vou pregar agora é inspirada por ele. E o pregador que vai pregar é dele e está na mão dele. Tudo aqui pertence a ele. A Jesus Cristo, somente a Jesus, seja dada toda a glória, toda a honra e todo o louvor. Eu confesso aos irmãos que estou 100% dependente do Santo Espírito. E eu preciso que o Espírito Santo me ajude a pregar a sua palavra aqui esta noite. Que alegria estar em Rondonópolis. É um prazer estar nesse grande evento, nessa grande escola, e estar com o pastor José Sobrinho. Deus seja louvado pela vida do nosso pastor. Eu devo muito a Deus, primeiramente a Deus, e também ao pastor José Sobrinho, que foi na gestão dele lá em Sinop, no grande templo, que foi daquela mensagem que Deus soprou, o vídeo que viralizou no Brasil e no mundo, o vídeo do pódio. Pode dar glória a Deus chegar em casa? Pode. Pode tomar satanse e tomar cerveja? Pode. Pode ter duas mulheres, a amante e a de casado? Pode. Só não vai poder ouvir o som da última trombeta. Eu quero agradecer a Deus, Deus seja louvado. Eu me lembro que o pastor Ezequias Dionísio me ligou e falou: pastor, deixa eu postar só um pedacinho. Eu falei: pode postar. E foi aquele pedaço de 2 minutos e meio que Deus usou. Muito obrigado, é uma honra estar aqui e rever o Senhor novamente. A nossa irmã da mesa, Deus seja louvado, a missionária, a mulher de Deus, Deus seja louvado pela vida da grande serva do Senhor. Que bênção, estava dando lugar aí, ó. Assim, Deus seja louvado. Deus continue abençoando a vida da missionária. Agradecer a Deus pela vida do meu amigo, pastor Éder. Deus seja louvado, é um privilégio estar com esse homem de Deus. Deus seja louvado, é um amigo de longa data. Deus continue te abençoando e obrigado pela oportunidade. A toda a diretoria da igreja que dá a Assembleia de Deus, Deus continue abençoando a vida de todos os homens e mulheres de Deus, a todos os obreiros, que Deus continue abençoando a vida de todos vocês. Ao meu amigo Alisson Santos, prazer revê-lo, você é um príncipe, prazer revê-lo. Ao Quarteto Gileade, Deus seja louvado pela vida do Quarteto Gileade. É o homem que tem a voz mais grossa do que a minha, né? Deus abençoe a vida desse homem de Deus, prazer estar com vocês. Meu amigo, conterrâneo, grande expoente do Evangelho, pastor Matheus Soares, uma honra estar aqui com o Senhor e dividir esse santo altar. Deus seja louvado pela vida do nosso pastor e deputado estadual, pastor Sebastião Rezende. Deus seja louvado, privilégio estar com o Senhor. É uma honra poder estar aí conversando com o Senhor uns minutos, e eu fiquei muito feliz em saber o trabalho que o Senhor tem desenvolvido no estado de Mato Grosso. Deus seja louvado pela sua vida. Que bom que
que a nossa igreja abrisse mais entendimento e tivéssemos os lugares mais altos dessa nação, políticos, do quilate e da qualidade do pastor Sebastião. Deus seja louvado. É melhor colocar um servo de Deus do que um homem que é contra aos princípios bíblicos naquele lugar. Deus continue te abençoando cada dia mais e que o Senhor seja, continue sendo esse baluarte na mão de Deus. Ao homem de Deus, nosso pastor, nosso tesoureiro. Reginaldo, Deus seja louvado pela sua vida. Prazer estar com esse homem de Deus. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus e toda esta igreja. Quantos querem ouvir a palavra de Deus? Abra